povo herói, quadrado, rei combate. Do sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Superior nessa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. A pátria amada, toda brava, salve, salve. Brasil, sonho intenso, raio vívido, de amor e de esperança, te agradeço. Sim, teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, mais bela, mais forte, pavido colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza pela glória. Entre outras vidas, que Brasil a pátria amada, dos reinos deste sol és mais gentil, pátria amada Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Tu que a terra mais alegra, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amor. Pátria amada, toda brava, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo, lá para o que sentas estrelado. E diga o verde louro desta flora, mas no futuro e glória no passado. Os seres da justiça grava forte, verás que o vinho teu na voz já muda. Nem tem ninguém que adora a própria morte, terra morada. Entre outras duas, que Brasil a pátria amada, os filhos deste sol és mais gentil, pátria amada Brasil. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Convido o senhor deputado Kennedy Nunes para proceder à leitura da ata da última sessão. Senhor presidente, eu faço a leitura da ata que todos os deputados já receberam em seus e-mails da 29ª sessão ordinária, da 4ª sessão legislativa, da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, que foi realizado hoje pela manhã, dia 12, de abril, às 9 horas da manhã. Presidência do deputado Rodrigo Minotto e secretaria dos deputados Ricardo Alba e ainda dos deputados Ismael dos Santos como secretário ad hoc. Às 10 horas do dia 12 de abril do ano 2022, nessa cidade, em Florianópolis, capital do estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária, conforme o calendário especial, havendo quórum regimental. O senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado Ismael, como secretário ad hoc, para proceder à leitura das sessões das atas das sessões anteriores, que, em consonância com o nosso regimento interno, o presidente deu-as por aprovadas. O grande expediente, o senhor presidente solicitou que fosse feita a distribuição e, no grande expediente, fez uso da palavra o senhor deputado Neudir Sareta, do Partido dos Trabalhadores. Ordem do dia. Foram aprovados os pedidos de informação, números 132 a 135/22, as moções, números 287 a 292/22, e os requerimentos 486, 487 e 492/23/22. Na sequência, o senhor presidente deferiu os requerimentos números 467 a 485. 488 a 492 e 494 e comunicou que vai encaminhar aos destinatários as indicações números 219 a
232 e 234 a 238/2022. Em explicações pessoais, fizeram uso da palavra os senhores deputados Sargento Lima, Coronel Mussolini e Bruno Souza. Nada mais havendo a tratar, e antes de encerrar a presente sessão, o senhor presidente convocou outra sessão ordinária para hoje, às 14 horas, no horário regimental. Para constar, o segundo secretário lavrou a ata que acabo de ler, senhor presidente. Obrigado, deputado Kennedy Nunes. Em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do Regimento Interno, dou a ata por aprovada. Solicito à assessoria que proceda à distribuição do expediente. Aproveito para saudar todos que acompanham essa sessão, de uma forma especial, o vereador Cláudio, do jornal e do município de Tijucas, Cláudio do Jornal, como é conhecido, e o Tiago Furtado, que é o assessor de imprensa, assim como todos os demais, sejam bem-vindos nessa casa. Passamos para as breves comunicações, não temos oradores inscritos, passamos ao horário, deputado Jerry Comper, dos partidos políticos. Senhor presidente, pela ordem. Pela ordem, deputado Jerry Comper. Queria fazer um registro aqui, importante nessa tarde, aqui na Assembleia Legislativa, e Vossa Excelência conhece o município de Santa Terezinha, e a gente recebe os nossos amigos que vêm lá do interior de Santa Catarina, amigos nossos, aqui eu posso citar o Alcir, que foi nosso ex-vereador lá do Rio da Anta, o Madruga, que foi nosso também, ex-vereador lá da cidade de Santa Terezinha, e a gente fica muito orgulhoso, presidente, por estar recebendo essas pessoas que vêm aqui conhecer um pouquinho do trabalho do seu parlamentar, do seu representante. Então, sejam todos bem-vindos a essa casa que é de todos nós catarinenses, uma casa de leis, é verdade, mas é uma casa que acolhe o povo catarinense de uma forma muito carinhosa e muito especial. Vejo também o nosso prefeito, prefeito mais... Mais um minuto, deputado. Prefeito mais jovem do Estado, prefeito Tiago, da cidade de Nova Trento. Obrigado, prefeito, pela vinda. E eu também queria fazer o registro dessas pessoas, o seu Valdemar, que aqui está, o seu Walter, que é o nosso suplente de vereador, o Ivonir, o Sérgio, o Euclides, o seu Antoninho, o Alcir, que já citei, o Douglas, o Altamir, que é o nosso popular Madruga, o seu Ademar, o Carlinhos e o Nathaniel. Então, como falei, sejam todos bem-vindos, ficamos todos orgulhosos e felizes de poder recebê-los aqui e mostrar um pouquinho, não só o trabalho do deputado Jerry, mas o trabalho de todos nós, 40 deputados, que procuramos fazer sempre mais e melhor por vocês e por toda Santa Catarina. Obrigado, deputado Gerre, parabéns pelo seu posicionamento e defesa aí dos municípios. Também aproveitar para saudar o empresário Ali Brosley Kreis, empresário de Massaranduba, que está presente, e o Gabriel de Jesus de São José. Não estão aqui, mas estiveram no gabinete. Também o Paulo Deites, que é o prefeito de Peritiba, o Heraldo Simo, responsável pela delegacia, o Lírio Veruc, que é vereador, e o Elton Roberto Ross, que é comerciante e também acompanha um pleitos do município aqui na nossa Assembleia Legislativa. Passamos ao horário destinado aos partidos políticos. Primeiro horário pertence ao União Brasil. Segundo horário pertence ao Bloco PDT, PSDB, Republicanos. Terceiro horário pertence ao Bloco PP, PSB. Próximo horário ao PSD, PSC. Próximo horário pertence ao PT.
Próximo horário ao MDB novo. Próximo horário pertence ao PL. E o próximo horário ao PTB. Não havendo oradores inscritos, nós teríamos a manifestação do prefeito de Abdon Batista, Jadir Luiz Souza, acompanhado da realeza, para uso da palavra e divulgar a quarta Expo Abdon Batista, acompanhados aí pelo deputado Romil Timpton. Pode ser agora? Pode ser. Então, fazemos o convite aí ao prefeito Jadir Luiz de Souza, acompanhado da realeza, para uso da palavra e divulgar a quarta Expo Abdon Batista, festa dos 33 anos do município. Com a palavra, Vossa Excelência, e as realezas da festa. Boa tarde a todos. Cumprimento aqui o presidente Maurício Skudilac. Em nome dele, os demais deputados presentes. Mas, de modo muito especial, nosso grande representante, nosso amigo de todos os dias, de todas as horas, nosso deputado Romildo Titon. Uma satisfação, uma alegria para nós participarmos desse momento, dessa sessão da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, onde nós viemos aqui, junto com as nossas princesas, a nossa rainha, nossas princesas, né, fazermos um convite muito especial a todos vocês, deputados, que estão presentes e que possam estar repassando também para aqueles demais que não estão presentes, para nós, com relação às festividades do aniversário de emancipação político-administrativa no município de Abdon Batista. Então, passo a palavra à nossa rainha, Emanuele Seregatti. Boa tarde a todos. É com imenso prazer que estou aqui representando o nosso município, que ele fica localizado no Planalto Sul Catarinense, com cerca de 2.600 habitantes. A base do nosso município é a agricultura, e hoje temos um potencial muito grande no turismo. Assim a gente vem, como eu falei, é uma satisfação e uma alegria. Nós somos um município do Planalto Sul Catarinense, próximo de duas cidades grandes, né, como o município de Campos Novos, onde é o nosso município-mãe, onde o município de Abdon se emancipou. Mas um município de um povo muito trabalhador, um povo guerreiro, aguerrido, e que busca todos os dias o desenvolvimento da nossa cidade e da nossa região também. Nós temos a nossa base forte da economia, é a agricultura, agricultura familiar, pequenas propriedades, mas, presidente, um município de propriedades bastante diversificadas, a sua produção. Então, com tudo isso, nosso município, graças a esse trabalho e esse empenho de toda a nossa população, vem se desenvolvendo muito a cada ano. Mas também temos um grande potencial a ser explorado. Nós temos lagos que banham o nosso município, duas usinas hidrelétricas, a usina Campos Novos e também a usina Garibaldi, onde nos traz um potencial muito grande na exploração também do turismo. Temos obras importantes no nosso município, que estão sendo implantadas, obras que vão trazer esse desenvolvimento e essa nova perspectiva de renda e desenvolvimento para a nossa região, não só o município de Abdon. Mas contamos sempre, né, com o apoio de todas as lideranças políticas
que é o deputado Alba, chegando nesse momento. Contamos com o apoio de todas as lideranças políticas, porque dentro de todo esse cenário, dessas estruturas que nós estamos implantando no nosso município, nós dependemos aí de um acesso de qualidade. Estamos à busca disso, temos projetos bem encaminhados, graças aí ao apoio da nossa liderança, e mais uma vez denomino o nome do deputado Romildo Titon, que faz um grande trabalho nesse sentido. Tenho certeza aí que breve teremos sim a nossa tão sonhada SC 452, que liga o município de Abedão Batista ao município da Vargem, a BR-282, onde vai trazer esse suporte, sim, que nós precisamos, suporte necessário para o trânsito, tanto da produção, quanto também esse desenvolvimento turístico. Então, fica aí um breve relato da nossa região, do nosso município, e deixamos aí o convite. Vai ser uma grande satisfação que as lideranças políticas do Estado de Santa Catarina possam estar visitando nosso município nesses 3 dias de muita festividade, que é o dia 22, onde teremos a abertura a partir das 19 horas. Também no dia 23, programações o dia todo, com shows aí, a nível estadual. E também no domingo, toda aquela programação, desde a missa em ação de graças, e também o show aí nacional com Luan Santana. Então, fico o convite a todos, a todas as lideranças que possam estar participando desse momento de grande alegria para o povo abedonense. Nosso povo está entusiasmado devido a um período tão grande de pandemia, que nós sofremos muito nesse período, e, diante disso, acho que é o momento de nós comemorarmos essa passagem de dificuldade. Então, nós estamos lá, o povo de Abedão Batista está de braços abertos, coração aberto, para receber todos aqueles que possam estar passando nesses 3 dias e nos visitando. Fica aí o nosso agradecimento, um grande abraço a todos vocês, e que nós possamos aí, cada dia, construir um município mais forte, um estado e um país mais forte. Obrigado a todos. Obrigado, prefeito. Podem aguardar aí, que acredito que alguns deputados queiram fazer uso da palavra. Primeiro, deputado Romildo Titon. Deputado Maurício, também vamos escrever. Saudando o senhor presidente, senhores parlamentares, quero saudar nosso prefeito Dili, a primeira-dama que está presente, a rainha, as princesas. Vejo aqui várias pessoas de Abedão Batista que estão aí também participando. Parabenizar Abedão Batista por mais esta festividade que oferece gratuitamente à população de Abedão Batista. Eu sempre digo com orgulho, prefeito, que Abedão Batista, que é o primeiro da lista da ordem alfabética, também, senhor presidente, ao entrar nesta casa, nós vamos ver que a primeira fotografia do primeiro presidente dessa casa foi Abedão Batista. Está lá a fotografia na entrada da nossa casa legislativa. Município de Abedão Batista, que, como diz o prefeito aqui, pequena extensão, mas de um coração muito grande, um povo muito acolhedor, e que passa, de alguns anos para cá, devido às usinas que lá foram construídas, passa a ser um município de destaque a nível de Santa Catarina, porque se é um dos municípios que mais tem aproveitado o desenvolvimento do turismo diante da perca de área que teve com o alagamento das usinas que lá foram construídas. E nós podemos dizer que hoje é um município que caminha passos largos no desenvolvimento, tendo duas fontes importantes que hoje são as maiores arrecadadoras dos municípios, que é você ser ligado ao agronegócio, que é o forte de Abedão Batista, agricultura, e o turismo. Casando uma coisa com a outra, num pequeno município, levando imensidão de pessoas que vão visitar, pois lá está sendo construída uma marina, quem diria que Abedão Batista, um pequeno município, estaria hoje praticamente quase que pronto uma marina que vai servir de exemplo para o Brasil inteiro. Águas termais que estão sendo construídas com recursos exclusivos do município também, oferecendo e fortalecendo cada vez mais o turismo. E tantas outras coisas que nós podemos ver,
um município que hoje praticamente quase 100% com a questão de esgoto já realizada, com água potável, com alguns probleminhas que o prefeito está enfrentando hoje, mas tudo são solucionados, buscando o seu caminho. Então, por isso, quero render aqui as minhas homenagens a Bedão Batista pelo investimento que está fazendo rumo ao turismo, buscando essa fonte de renda para a população. E todo o aniversário do município acontece uma festa, e uma festa que a gente tem que tirar o chapéu para a administração, porque o povo não vive só de obras, o povo não vive só de obras materiais, mas você dar oportunidade para que a população possa participar e festejar junto o seu desenvolvimento e aqueles que ajudaram a construir a sua Bedão Batista. Mas participar de uma forma gratuitamente, com shows de renome, como sempre é levado lá em Bedão Batista, nas festas, e que reúne um número expressivo de pessoas de outras regiões. Então, Bedão Batista dá um exemplo a Santa Catarina, um pequeno município dando exemplo a Santa Catarina, valorizando seu povo no aniversário do município, dando esta festa gratuitamente a toda a população. Por isso, eu rendo aqui, prefeito, as minhas homenagens ao povo de Bedão Batista, às nossas rainhas, princesas, que estão aqui representando a beleza feminina de Bedão Batista. Me orgulho muito em falar, deputado Ger, de Bedão Batista. Tive a oportunidade de ser prefeito, não de Bedão Batista, de Campos Novos, quando Bedão Batista pertencia a Campos Novos. Por isso, a minha ligação é tão forte com Bedão Batista, desde quando tive a oportunidade de administrar Bedão Batista, que era sacrificoso para mandar uma patrola quase 60 quilômetros de Bedão, de Campos Novos até Bedão Batista. E hoje é um município que nos orgulha de ser um pequeno município, se destacando a nível de Santa Catarina, a nível nacional. Que Deus abençoe todos vocês, que façam mais uma vez realizar uma festa com muito sucesso, como sempre tem acontecido. Muito obrigado. Com a palavra, deputado Neudir Sareta. Senhor presidente, senhores deputados, estimado prefeito Dili, comitiva de Abdão, né, as rainhas que estão acompanhando, as princesas, toda a assessoria que está junto, parabéns por estar aqui presente, parabéns por divulgar o município e, de fato, como foi dito, nós vivemos uma pandemia que nos afastou muito fisicamente as pessoas da convivência, dos eventos. E eu vejo assim que há uma expectativa, né, em todos os municípios. Tenho participado de alguns municípios que estão fazendo eventos, né, a vontade das pessoas de participar. E essas exposições, elas são momentos importantes, porque elas divulgam também a potencialidade do município, da sua gente, do seu povo, né? Assim como certamente vai fazer Bedão Batista, né? Mostrando as potencialidades desse querido município aí na nossa região do Meio Oeste de Santa Catarina. Parabéns pelo evento, parabéns pela coragem de divulgar, de mostrar, e se tivermos condições, a agenda acertar, vamos prestigiar também. Parabéns, muito obrigado. Deputado, presidente Maurício. Opa, primeiro o deputado Cobalquino com a palavra, o deputado Altair Silva. Gostaria, presidente, de cumprimentar o nosso prefeito e amigo Dili, cumprimentar também a rainha, as princesas, a primeira-dama, enfim, os amigos que vêm lhe acompanhando aqui, lá de Bedão Batista, nosso grande deputado Titon. Até seria desnecessário que a gente falasse, me sinto totalmente contemplado pelo deputado Titon, que também representa Abidão, representa toda aquela região. Eu tive a satisfação de ter estado recentemente lá. Fiquei devendo mais uma visita, deputado Titon. Também quero conhecer, é aquilo que representa uma grande atração para o turismo. Difícil de a gente ver isso no interior do nosso estado, quando a gente consegue agregar a questão do agronegócio com o turismo. Desculpa lhe copiar, mas eu estava pensando nisso. E eu quero, sim, conhecer
a Marina, que ajudou a transformar o perfil do município de Abidão Batista. Quando secretário de infraestrutura, nós concluímos a ligação entre a 470, levando o acesso pavimentado ao município de Abidão Batista. E eu, deputado Titon, tenho se esforçado muito, e eu acredito muito, deputado Titon, que dentro em breve deve levar lá um anúncio de um grande presente para Abidão, que é a ligação com a BR-282. Então, nós teríamos a ligação Campos Novos, BR... Mais 30 segundos. Mais 30 segundos, obrigado. Então, nós ligaríamos Abidão com duas BRs, a 470 e a BR-282, aliado ao potencial que já existe, certamente isso vai impulsionar ainda mais o desenvolvimento desse importante município do nosso estado. Parabéns pelo aniversário, parabéns pela festa que vai acontecer nesses 3 dias. Muito obrigado. Com a palavra o deputado Altair Silva. Boa tarde, eu quero saudar o prefeito Dili, as nossas soberanas, jovens muito lindas, né? Sejam bem-vindos aqui à casa, à nossa casa, à Assembleia Legislativa, que é a casa do povo. Né? E dizer que Abidão Batista é um município hospitaleiro, município empreendedor, que tem sonhos para o futuro, que acredita no turismo, no agronegócio, investe forte na educação e é uma das cidades que mais cresce, principalmente em qualidade de vida. Eu parabenizo a iniciativa. Aliás, todas as prefeituras que estão realizando o evento, retomada pós-pandemia, tudo isso serve para alegrar ainda mais a sua população. Então, parabenizar por mais esse aniversário, parabenizar também pela iniciativa de estar promovendo esse grandioso evento que Abidão Batista tanto merece. Meu grande abraço a todos os cidadãos de Abidão Batista, especialmente o prefeito e a soberana que estão aqui nesse momento. Com a palavra também o deputado Jean Recompe. Prefeito e nossa rainha, nossas princesas, eu confesso que eu não conheço a cidade de Abidão Batista, mas ela já está na minha mente de tanto o nosso deputado Romildo Titon falar dessa cidade, com muito orgulho que ele fala, com muito carinho. Como ele falou, foi prefeito de Campos Novos e Abidão pertencia a Campos Novos. Então, ela já está cravada na nossa mente pelas palavras do nosso deputado com tantos mandatos, deputado com mais mandatos aqui nessa casa, 7 mandatos. Nos orgulha sentarmos ao lado dele e ouvir as histórias, principalmente da cidade. Como o deputado Sareta falou, nós vivemos 2 anos praticamente sem festas, né? E você está tendo a coragem de levar ao seu povo, à sua gente, a festa, que é onde a gente pode nos reunirmos, né? A gente pode comemorar. E eu falo com muito orgulho da nossa região, do nosso estado, um estado muito rico em festas. E no último final de semana, deputado Ricardo Alba, nós tivemos a Festa Nacional da Cebola. E lá eu quero parabenizar o nosso prefeito municipal, Gervásio, pela organização da festa. Foram 4 dias de muita, mas muita gente, uma organização, como a gente diz lá no interior, fora da curva, e parabenizar vocês, prefeitos, por estar trazendo de novo ao povo aquilo que é deles, que é a alegria, que é poder estar comemorando com cada um de vocês esses dias tão importantes. Então, parabéns. Em nome aqui do meu amigo, meu irmão, nosso deputado Romildo Titon, que já foi presidente dessa casa, Abidão Batista, tem muito orgulho de ter representantes como o deputado Titon, como o deputado Cobalcini, que fazem tanto por essa região, por essa cidade. Com a palavra o deputado Sargento Lima. Prefeito, antes de parabenizar o senhor pela festa, eu quero transmitir em nome de todos os catarinenses, e eu não perco essa oportunidade nunca, agradecer mais um município que tem a sua economia praticamente baseada na agricultura. Foram vocês da agricultura
cada um de vocês que manteram o Estado de Santa Catarina em pé durante esse período de pandemia. Foram vocês a nossa principal fonte de economia. Foram vocês que viraram as costas para o obscurantismo e para a desinformação e não pararam um segundo de trabalhar, mantendo a nossa economia de pé. As grandes cidades têm muita dívida, sabe, com esse setor que é o agronegócio, com cidades como Obidom, que se dedicaram durante todo esse tempo em não deixar, né, que o nosso Estado perecesse em momento nenhum, sustentando a nossa economia. Por isso que eu disse, antes de parabenizar pela festa, parabéns pela festa, tenho absoluta certeza que todos ali têm muitos motivos para comemorar, né, enormes oportunidades estão agora à nossa frente, já que viramos a página justamente desse período que não podíamos festejar, por pura falta de informação. Quero parabenizar a rainha e as princesas também, muito lindas vocês, saudáveis, sabe? E também pedir para que vocês encaminhem lá para Bidon, meu fraterno abraço a cada bolsonarista, a cada um de direito e conservador daquela cidade. Tá? Sinto aqui, tem um amigo aqui no deputado estadual, Sérgio Lima. Muito obrigado. Ainda com a palavra, deputado Ricardo Alba. Prefeito Dilli, grande amigo, primeira-dama que nos acompanha aqui também, no plenário desta casa, seja bem-vinda. Rainha, princesas, município de Abdom Batista, assim como os meus colegas, assim como um grande amigo e referência, deputado Romildo Titon, já tive a oportunidade de conhecer Abdom Batista, de ver aquela terra boa, aquela gente trabalhadora, e pude ver, pude constatar, prefeito, uma cidade bem cuidada, bem administrada, um povo feliz, com qualidade de vida, uma cidade em pleno desenvolvimento econômico que orgulha muito a todos nós catarinenses. E o que eu puder fazer, enquanto deputado estadual, ou esteja onde estiver, para ajudar a desenvolver o município de Abdom Batista, tem em mim um parceiro, um aliado, alguém que some ao desenvolvimento do município. Fica aqui os meus cumprimentos, os meus parabéns. Tenho certeza que será uma grande festa, 3 dias onde não só o povo de Abdom, mas de toda a região, irá comemorar o aniversário da cidade, que, repito, orgulha todos nós catarinenses. Parabéns e conte sempre conosco. Presidente, também... Deputado Adriano Pereira. Cumprimentar o prefeito dele, a rainha, as princesas, a comitiva de Abdom que está aqui. É parabenizar pela iniciativa, o turismo que é a ferramenta, é o caminho do momento para a retomada do desenvolvimento econômico, inclusive, nos mais diversos municípios. E estou vendo que, com certeza, Abdom Batista também está seguindo, né, nesse caminho também. Sucesso nesse evento, parabéns, obrigado pela visita de vocês aqui. E também leva o nosso abraço lá a todos os munícipes desse querido município do nosso estado de Santa Catarina. Parabéns. Eu vejo, prefeito, ao divulgar a festa, o senhor e as realezas vieram aí para isso, tem Chiquito e Bordoneio, Padre Ezequiel, Sandro e Cícero, e Luan Santana, um show nacional nesse grande evento, que é o aniversário de 33 anos de Abdom Batista, terra do nosso amigo deputado Romildo Titon. Então, ficamos muito felizes, estendemos o convite. Eu, de Abdom Batista, guardo uma grande lembrança, eu estive lá quando diretor da polícia e fui vereador lá em São Miguel do Oeste, junto com o Pedro Rodrigues da Silva. E ele depois foi prefeito de Barra Bonita, deputado Titon. E ele se orgulhava tanto de ser nascido em Abdom Batista. Ele era de Abdom Batista e depois foi vereador lá em São Miguel do Oeste. Pedro Rodrigues da Silva, conhecido por Pedro Bigode, depois foi vereador, prefeito de Barra Bonita até. Parece que o Bigode é que nem com o Titon lá, é marca da terra lá, né? Então, parabéns aí, obrigado. Se os senhores quiserem ainda vir à frente aí, prefeito, com os deputados, para a gente tirar uma fotografia com as realezas, nós mantemos mais alguns minutos suspensa a sessão.
Quer falar? Obrigado, senhor presidente. Agradeço que os deputados presentes, deputado Cubalcini, deputado Altair Silva, deputado que se apresentou, que nos cumprimentou, Adriano, que é novo, deputado também que está se ausentando, sargento, deputado Alma. E é uma satisfação. Nós viajamos, presidente, praticamente 400 quilômetros, saímos 5 horas da manhã para chegar nesse momento aqui, fazer esse convite a essa casa, que nós temos um respeito muito grande pelo trabalho que vocês fazem à frente do Legislativo catarinense. Da mesma forma que estivemos fazendo esse convite também ao Executivo, ao governador Moisés, na semana passada, fazendo esse convite pessoalmente. Então, é uma forma de carinho e gratidão, não só os prefeitos virem cobrar a população, mas também vir nesse momento compartilhar desse momento festivo junto à nossa população no município. Então, fica mais uma vez o convite a todos, é uma satisfação e um orgulho se vocês poderem participar durante esses 3 dias na nossa cidade. Obrigado mais uma vez, um grande abraço a todos. De Segurança Pública e Perícia Oficial de Santa Catarina, do senhor Giovanni Eduardo Adriano, para esclarecer as notícias vinculadas acerca do uso da aeronave Arcanjo. Para que a gente pudesse, numa próxima oportunidade, até conversar com o líder de governo, porque, segundo o que consta, o próprio secretário não tem essas informações, são pertinentes para a gente ali, que está dizendo em relação a roteiro, tripulação, a forma que foi utilizada. E quem era detentor dessas informações seria o comandante do Bombeiro Militar. Ele, sim, que possui essas informações. Nós sabemos ali que a gente pode convocar, né, o secretário, mas poderíamos convidar aí o comando-geral do Bombeiro Militar. Se houver um entendimento com o líder de governo e ele conseguir, mais uma vez, conversar com o comandante-geral do Bombeiro Militar, que é detentor das informações... Então, eu acredito que a gente poderia estar otimizando o nosso tempo aqui e não desperdiçando ele, né? Então, o meu pedido é para que esse requerimento seja retirado de pauta, que é o 466.9 de 2022. Ok, deputado Sargento Lima, atendida a pretensão de Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. Fica suspensa a sessão até às 16 horas, quando retornamos... com a ordem do dia. Está suspensa a sessão.